Rádio Bandeirantes de São Paulo. ZYK 687, transmitindo em ondas médias 840 kHz. ZYM 680, VIP Rádio e Televisão Limitada, 90.9 MHz, em frequência modulada. No aplicativo Bandplay e pela internet, radiobandeirantes.com.br, ouvida em todos os lugares do mundo. Você está na Rádio Bandeirantes, no seu rádio, no aplicativo Bandplay e também no YouTube. Os Donos da Bola é um oferecimento de Bet7K. Gosta de fazer palpites e jogar online? Vem pra Bet7K, a melhor plataforma. Agora, os donos... Redonda, com todo o açúcar disponível de Vila Mar. Levantou de pé direito com o lado de dentro da rixa, botando na forquilha esquerda do gol de Springate. 3 para o Brasil. Estira a falta para ficar com Tostão outra vez. Recebeu, dominou, empurrou da ponta esquerda para Paulo César. Dá para Tostão, escapou de um contrário. Outra finta em cima de Bob Moore. Escapou também de Wright. Levantou para Pelé. Ajeitou, dominou, rolou para Jair. Depois chutou. Passa 14 minutos e meio. Jairzinho, depois de um levantamento de Paulo César, depois de uma finta de Pelé, rolando para Jairzinho, que dribla, cupra o goleiro, sai. O brasileiro chuta certo, o goleiro inglês fica louco da vida, mas agora não adianta chorar. Gol brasileiro do México para a festa e delírio da torcida. Para Ronaldinho, Ronaldo tá livre, Rivaldo bem por dentro, Ronaldinho levou sozinho, tocou para Rivaldo, entrou, bateu, é gol! Jogada fantástica de Ronaldinho Gaúcho. Ele buscou no campo de defesa, armou tudo, fez fila na defesa inglesa e rolou para Rivaldo da meia direita. Toma, faz! Bola macia, gostosa. Rivaldo olhou, pegou de perna esquerda e botou no fundo do gol da Inglaterra. Na marca de 47 minutos, etapa primeira do jogo, empata o Brasil! Rivaldo, camisa 10, o quinto gol dele na Copa, Brasil 1, Inglaterra 1. Ronaldinho toma distância para a cobrança de falta pelo time do Brasil, bateu, gol! Ronaldinho Gaúcho, camisa 11. Brasil! De virada, Brasil 2, Inglaterra 1. Tá lá, Seman. Pega aqui, é sua. Muito boa noite para todo mundo ligado aqui nos Donos da Bola da Rádio Bandeirantes. Nesta sexta-feira, dia 22 de março, de 2024, e amanhã tem Inglaterra
e Brasil e Inglaterra no solo sagrado de Wembley, amistoso internacional da seleção brasileira, é claro, que terá a transmissão da rádio Bandeirantes, narração do Ulisses Costa, comentários do mestre Cláudio Zaidan, as reportagens do Pedro Ramiro. A abertura da nossa transmissão começa a partir das 15h30 com Ulisses já trazendo todas as emoções dessa partida. É claro, vamos falar bastante de seleção brasileira, essa preparação final do Brasil para o duelo contra a equipe inglesa, que também terá muitas baixas, né? Assim como o Brasil não conta com vários jogadores que foram cortados por causa de lesões, a Inglaterra também perdeu jogadores muito importantes, entre eles o maior artilheiro da história da seleção inglesa, o Harry Kane, está fora da partida por lesão. E aí, o Brasil então encarando amanhã a Inglaterra lá em Wembley. O senhor estará na reportagem, meu caro Pedro Ramiro. Boa noite. É isso. Boa noite, Soler. Boa noite para quem nos acompanha. Vai ser um episódio interessante para muita gente. Muitos dos jogadores que estão nesse elenco da seleção brasileira não jogaram em Wembley. Até mesmo o Lucas Paquetá, por exemplo, mesmo atuando na Inglaterra, na Premier League, no campeonato inglês, ele nunca jogou em Wembley. Então, sabe por quê? Por quê? Porque o time dele é bem meia-boca e não chega em nenhuma decisão. Exatamente. Porque todas as decisões de Copa na Inglaterra acontecem no Wembley, né? Então, muitos times não chegam lá porque são times meia-boca. Exato. E, aliás, o West Ham joga no Estádio Olímpico de Londres, né? Isso. Então, está acontecendo Espanha e Colômbia. Isso. Está rolando nesse momento o jogo entre Espanha e Colômbia, por enquanto 0x0, 34 do primeiro tempo, também mais um amistoso nesse período que a gente tem aí de data FIFA. Então, o que acontece é que o Brasil vai ter um desafio muito grande, vai ser um grande teste para o técnico Dorival Júnior. Hoje ele deu uma entrevista coletiva, a gente vai destacar aqui ao longo da nossa programação, ao longo do Donos da Bola. Falou sobre muitas coisas, deveria ter falado, na minha visão, de uma forma mais incisiva sobre alguns assuntos. A gente vai destacar ao longo aqui do Donos da Bola. Exatamente, daqui a pouco a gente já começa a falar mais sobre seleção brasileira, mas antes, meu caro Pedro Ramiro, já traga a informação do jogo treino, que não teve jogo treino, né? Infelizmente, e tomara que tudo esteja bem com as pessoas envolvidas, mas o Corinthians não conseguiu chegar à Baixada Santista por um motivo importante, né? Pois é, a gente até trouxe essa informação aqui na Rádio Bandeirantes em primeira mão com relação a esse jogo treino ser cancelado. Para explicar para quem nos acompanha, o Corinthians saiu por volta de meio-dia do CT Joaquim Grava, pouco mais de meio-dia, estava previsto para ser meio-dia, houve um atraso e tal, não sei o que, foi postergando. E aí, na hora de descer a Baixada Santista, na hora de ir a Santos, durante o caminho, na estrada, na Via Anchieta, havia um congestionamento por conta de um acidente que houve envolvendo outros veículos, nada a ver com o veículo do Corinthians. E aí esse congestionamento foi se estendendo, ficando muito longo, e o clube acabou desistindo de descer a Santos. O Peixe já estava na Vila Belmiro, estavam todos os jogadores lá, o Fábio Carille estava por lá, então estava tudo certo. Só que aí o Corinthians resolveu voltar por conta de planejamento e tudo mais. Ainda não se sabe se vai ser remarcado, muito provavelmente não, porque o Santos já tem jogo na semana que vem, o Corinthians não quer fazer no fim de semana, porque também deve viajar depois ao Paraná para encarar o Londrina. Então, por enquanto, cancelado, sem a previsão de um novo jogo. Estamos na expectativa, seria 5 horas da tarde, 4 tempos de 30 minutos, seria importante para que as duas equipes testassem aí os seus elencos para as decisões que tem pela frente. Então é isso, né? Não teremos mais esse jogo treino, né? Que era para começar às 5 horas da tarde. Tomara que não tenha acontecido nada de mais grave nesse acidente lá na Via Anchieta. Mas agora vamos começar a falar sobre seleção brasileira, meu caro Pedro Ramiro, e trazendo uma ordem dos fatos, né? De acordo como eles aconteceram. Primeiro fato, segundo fato, terceiro fato. E o primeiro deles, nesta sexta-feira, foi novamente a presidente Leila Pereira, né? Depois de entrevista ao UOL, ela hoje conversou com o pessoal do Sport TV, né? Com o repórter Guilherme Pereira, e novamente falou sobre os casos de Robinho e Daniel Alves. Então vamos ouvir
uma das vozes mais ativas, né? A voz mais ativa desse momento dentro da CBF para falar sobre esses dois casos. Então, a Leila Pereira começou o dia praticamente declarando isso. Eu tenho que me posicionar em determinados assuntos, sabe? Ainda mais esses que se referem ao nosso gênero, a nós, as mulheres. Então, eu fui perguntada sobre o caso desses dois atletas, não é? Em específico, sobre o caso do Daniel Alves, e eu repito que eu acho que é um absurdo, não é? Você cometer um crime, ser condenado, que não estamos falando sobre um processo, estamos falando sobre uma condenação. E eu não acredito que você combata a criminalidade sem a punição, e punição severa. Principalmente, aliás, todos os crimes têm que ser punidos de uma forma severa, mas principalmente contra as mulheres, que nós sofremos desde que nós nascemos. Preconceito, falta de oportunidade, todo tipo de discriminação. Eu sinto comigo, não é, nesse ambiente tão machista que é no futebol, determinadas condutas de dirigentes, homens, que se é uma mulher, não é, que age daquela forma, você é visto de uma outra forma, sabe? Então a gente tem que rever isso. Eu acho que qualquer tipo de crime tem que ser punido de uma forma severa. E nesse caso do Daniel Alves, volto a repetir, é um tapa na cara de todas nós mulheres, se realmente acontecer isso que estão noticiando, que eu não conheço o processo, tá? Eu não sei se realmente, pagando um valor, sim, ele vai ficar livre. Isso é um absurdo, isso é um passaporte para que, olha, você pode cometer o crime e paga que você é solto. Isso não pode acontecer, entende? Então eu preciso que as autoridades, não é, se conscientizem disso, que não é possível que as pessoas não tenham empatia ao sofrimento dessas meninas, ao sofrimento de todas nós. Todo mundo tem uma mulher em casa, a mãe, filha, esposa. Não é possível que não tenha empatia, não sinta o que nós sentimos. Mas para isso precisa ter punição, e severa. O mundo do futebol é muito permissivo, sabe? É um glamour muito grande em cima de todos. Eu vejo isso porque eu estou no futebol, sabe? Mas só que eu tenho a cabeça já feita, não é o futebol que vai mudar a minha forma de agir. Mas eu vejo que as pessoas mudam, não os meninos, pessoas mais amadurecidas, sabe? É um glamour muito grande, muita gente em cima, muitos interesses. Então, as pessoas que não têm a cabeça firme, por isso a importância do trabalho com os meninos da base que nós fazemos, sim. Não é, isso não vai acabar, mas eu volto a insistir. Sem a certeza da punição, isso não vai acabar nunca, porque a falta de punição deixa as portas abertas. Ah, eu cometo crime, vou lá, pago, estou livre. Não é assim. Não é, a pessoa tem que pagar, mas não financeiramente. Pagar, o que eu digo é condenado, tem que ir para a cadeia. É isso que eu acho. Tá aí a palavra da Leila Pereira, né, presidente do Palmeiras, a Leila que está ocupando o cargo de chefe da delegação da seleção brasileira, né? Que, na sua forma original, é, né, um cargo que não tem nenhum apreço, é um cargo que não faz muita coisa dentro da CBF. E a Leila está mudando exatamente isso, né? Está sendo uma voz ativa e uma voz necessária dentro desse ambiente da seleção brasileira, né? Um ambiente que muitas vezes tem uma passada de pano gigantesca, né? Promessas, promessas e mais promessas, nenhuma realização por parte daqueles que estão há muito tempo. Como a Leila não tem rabo preso com ninguém, ela fala aquilo que é necessário, né? Uma voz extremamente ativa, e foi muito bem nesse posicionamento com relação aos casos de Robinho e Daniel Alves, principalmente o caso do Daniel Alves. Depois da Leila Pereira, tivemos a entrevista coletiva, né? Lembrando que essa fala da Leila Pereira foi para o canal Sport TV, né? Numa entrevista para o canal fechado. E depois tivemos uma entrevista coletiva aberta com o Danilo, que provavelmente amanhã será oficializado como capitão da seleção brasileira no amistoso contra a Inglaterra. E o Danilo também falou sobre esses dois casos. Eu entendo que na minha posição, principalmente hoje como um dos jogadores, o jogador de mais tempo dentro da seleção brasileira hoje, exercendo o papel que eu exerço, é importante que eu fale. Eu acho que dentro de uma amplitude do tema,
Eu acho sim que é necessário passar por uma conscientização que parte dentro da seleção brasileira, das categorias de base, do futebol brasileiro também passando pelas categorias de base. Mas também gostaria de fazer a reflexão de que a gente não faça o julgamento de que que isso acontece só no futebol. Eu acho que é um reflexo da nossa sociedade, ela vem, né, se espelhar no futebol. Eu acredito que nós, enquanto atletas de alto nível, temos que entender qual o papel, qual o lugar que a gente ocupa, qual que é o nosso papel, entender que as nossas ações são... que as nossas ações têm um poder muito maior de influenciar positivamente ou negativamente. E eu acho que está na hora da gente entender melhor que o nosso papel é sim jogar futebol, o nosso papel principal é sim representar os nossos clubes e a seleção brasileira, mas é também servir de exemplos de comportamento e de forma de lidar fora de campo também para a juventude, né? Nós temos que entender que nós temos mães, irmãs, filhas, esposas, namoradas, e que essas mulheres elas passam por provações ou por pensamentos que nós, enquanto homens, não passamos, que é uma coisa, talvez, pensar com que roupa vai sair ou não por um julgamento, ou por abrir um suposto precedente para qualquer coisa. Eu conversando com uma pessoa no outro dia, ela me disse, olha, eu muitas vezes, se tem um caminhão parado na rua, numa calçada, eu não passo atrás daquele caminhão porque eu fico com receio de que talvez possa ter ali alguém que vá me fazer mal. Nós, enquanto homens, acho que a gente não tem esse tipo de pensamento, esse tipo de receio. Então é muito importante que a gente, né, falando mais uma vez aqui pro Rodrigo, que está aqui representando a direção da CBF, poder iniciar essa conscientização, trazer conversas e debates, principalmente para a juventude, que é onde a gente consegue ir formando de uma forma mais genuína esse pensamento um pouco mais reflexivo, e se colocando no lugar principalmente das mulheres, de uma forma um pouco mais empática, e que elas possam ter mais liberdade para poder ocupar os lugares que elas merecem ocupar. Aí a palavra do Danilo também, um posicionamento importante, né, daquele que será, né, o capitão da seleção brasileira amanhã no jogo contra a Inglaterra. E depois tivemos a entrevista coletiva de Dorival Júnior. Primeiro, eu acho que é uma situação muito delicada. O Robinho foi meu atleta, uma pessoa fantástica, um profissional desses, dentro da nossa convivência, acima da média. Não tive a oportunidade de trabalhar com o Daniel, porém, a história dele dentro do futebol, acho que todos nós conhecemos. Eu fico naturalmente assim, até é um momento difícil para todos nós expressarmos toda e qualquer situação, porque eu entendo que, primeiro, eu penso nas famílias, das pessoas envolvidas, nas famílias e principalmente das vítimas envolvidas nesses episódios, que, por sinal, acontecem diariamente no nosso país e em todo o mundo, e que, de repente, não são abordados e são abafados porque as pessoas não têm vozes. Eu acho que, se houve realmente e comprovado algum tipo de crime, ele tem que ser penalizado. Por mais que doa no meu coração falar isso a respeito de uma pessoa com quem eu sempre tive um convívio excepcional. Mas eu olho muito mais pelas vítimas, pelas famílias, assim como por suas famílias também. E eu sei o quão doloroso talvez deva ter sido, com certeza deva ter sido, a cada uma delas que passam e passaram por um momento como esse. Eu não desejo isso a ninguém. Sinto por todos, sinto por tudo que passarão a partir de então em suas vidas, todos os que estão envolvidos. O que posso fazer é ajudá-los em orações, nada além disso. É o sentimento que fica, mas eu apenas gostaria de dizer que não só esses casos, mas milhares deles acontecem ao longo dos dias, e a nossa sociedade, infelizmente, se omite da grande maioria. Nós precisamos penalizar também esses casos que não são expostos e que acontecem com muita frequência. E aí o técnico Dorival Júnior também, né, se pronunciando. Pronunciamento que, né, ficar elogiando quem já foi condenado, precisa, não, né? Precisa, né? E aí, cara, é essa dificuldade que a gente fala aqui nos Donos da Bola, né? Dificuldade de você falar o que aconteceu, né? O Dorival, de novo, se aconteceu alguma coisa, se foi provado... Cara, já foram condenados os dois estão presos. Não, não tem que mais saber se o si não existe mais, porque o si já foi.
já teve a comprovação de tudo, em ambos os casos. E essa dificuldade de falar, essa dificuldade de expor a opinião é o que mais incomoda. E aí a gente volta para a fala inicial da Leila, quando ela fala, não é só o tratamento que a gente faz com os nossos jovens jogadores, né, ensinando eles, mostrando o que é a vida para esses jovens jogadores. Jovens, quando eu digo, meninos que chegam com 11, 12 anos, 15, 16 anos, né? Jovens exatamente no conceito da palavra. Crianças que estão se formando como atletas e se formando como pessoas também. E aí ela destacou, né, que ela vê que é muito mais uma questão de pessoas mais velhas que têm essa dificuldade, que mudam o seu jeito, do que os jovens. E quando a gente ouve a fala do Dorival, é isso, né? Um cara extremamente experiente, um profissional extremamente rodado, que tem a dificuldade para falar. Ó, aconteceu isso e isso. Ficar sempre no se. O se não existe nesse caso. O se já foi. Já existe uma condenação para ambos os casos. E uma dessas condenações existe há muito tempo, que só agora foi homologada, e felizmente homologada, em território nacional. Então, essa dificuldade de falar, de se posicionar com firmeza, é o que mais me incomoda, Ramiro. Há uma diferença muito grande, e aí a Leila, quando ela se expressa muito bem, que ela fala assim, há uma diferença muito grande entre investigação, julgamento e condenação. Quando você está analisando um crime, e nós, até enquanto jornalistas, nós, enquanto seres humanos, quanto há uma análise, há uma acusação, todo mundo tem a presunção de inocência, todo mundo tem a possibilidade. A gente não pode acusar, não pode, na verdade, condenar uma pessoa sem de fato ela estar condenada. E aí, se fosse esse o caso, e essa declaração do Dorival viesse agora, ela estaria perfeita. Só que o Dorival sabe muito bem, por bem informado que ele é, por uma pessoa inteligente que ele é, que isso já passou do si. Eles foram condenados. Daniel Alves foi condenado. O Robinho foi condenado e tá preso. Daniel Alves também tá preso, na verdade, né? Os dois estão presos. Há uma expectativa de que o ex-lateral pague uma fiança, mas isso não aconteceu, então ele vai passar o fim de semana na cadeia, na Espanha. Então, assim, não existe o si. Isso só dá espaço, só dá brecha, como o Soler pontuou, para que isso sirva de desinformação, cara. O Tite fez isso recentemente. Ele depois voltou atrás, leu um baita texto, um pedido de desculpa, não sei o quê. Teve que levar um texto pronto para pedir desculpa, né? Não conseguiu nem pedir olhando na cara de ninguém, né? Teve que ficar abaixando ali para ler. E aí isso foi um desserviço, cara. Pra gente vivendo nesse período que a gente precisa tanto de posicionamentos, e o Danilo parece ter entendido isso. O Danilo lateral parece ter entendido que o posicionamento de um jogador da seleção vale muito. Você ter uma pessoa como referência se expressando, se manifestando sobre um caso que é incorreto, sobre um caso que é de violência sexual, de uma violação do corpo da mulher. E é óbvio que é incômodo também, né, para esses jogadores falarem sobre o caso, porque eles conviveram muito tempo com esses atletas, né? O Danilo, provavelmente, ele tinha admiração por esses caras como profissionais. Mas na hora que o ser humano, ele se corrompe e se transforma num criminoso, que é o fato que aconteceu tanto com o Robinho como com o Daniel Alves, aí você tem que falar. E o Danilo, ele mostrou ali com muita clareza. Ele falou o que é necessário ser falado. Não ficou pisando em ovos, falando, mas se acontecer... Não, falou o que aconteceu. Eu acho até que... E aí tudo bem, não precisa nem citar o nome dos caras, porque todo mundo já sabe, a pergunta foi feita em nome com o nome dos dois atletas. Então, você responde aquilo com a firmeza, sem precisar atacar, sem precisar fazer juízo de valores, expondo a sua opinião, sem ficar no se aquilo. O se não existe nesse caso. O se não existe nesse caso. Eu acho que ele poderia ter sido um pouco mais incisivo, Danilo. Poderia. Mas perto do que a gente tem hoje de manifestações, como essa do Dorival Júnior, ou de alguns jogadores que não ajudaram quando a gente precisava, quando as mulheres precisavam de uma manifestação maior, ou quando alguns personagens do futebol não se manifestaram, isso que o Danilo fez é histórico. Porque é raro a gente ver um jogador se manifestar dessa maneira. E aí, quando o Dorival Júnior vai a público e fala dessa maneira,
que o Dorival poderia ter feito? Ó, poderia falar, é uma situação delicada para mim? É, porque eu fui, trabalhei com o Robinho. Com o Daniel Alves não cheguei a trabalhar, mas trabalhei com o Robinho. Enquanto a gente estava junto, ele parecia uma pessoa normal, tranquila. Mas, aí entro mais. Eu não suporto, não aceito qualquer tipo de situação. E não falar, todos estarão nas minhas orações. Não precisa. E aí ele fala, não, que eu fico pensando na família. Eu não entendi direito. Ele falou na família de todos, né? Eu não sei, assim... Eu confesso que, com todo o respeito à família do Robinho, eu não tô nem aí pra família do Robinho agora. Eu tô aí pra família da vítima. Eu me importo com uma filha. Ele tem uma filha. Exato. E, cara, olha o exemplo. Exato. Olha que péssimo exemplo que tem. Que agora essa criança vai precisar ter muita ajuda pra entender que, cara, o mundo não pode ser desse jeito que o pai dela transformou o mundo. O pai dela acabou com uma vida. O pai dela destruiu a sequência de uma vida. E é um assunto... que a gente precisa de mais manifestações desse tipo, do sentido do Danilo. Porque, cara, é muito raro a gente ver isso. Você acha que o Neymar vai se manifestar sobre esse assunto? Óbvio que não. Você acha que não. Qualquer outro jogador da seleção... O Danilo, eu acho que ele desenvolveu muito esse lado, até nas últimas participações dele em entrevistas coletivas. Ele sempre foi um cara que de se posicionar, de falar sobre carreira, futuro... projeto, e ele fala na resposta dele, pô, eu tenho que pensar que além de jogador eu sou um ser humano e que a minha vida não vai acabar quando minha carreira de jogador acabar. Eu vou ter uma vida fora daqui e eu tenho que pensar enquanto cidadão. O que eu quero deixar de legado pro mundo? O que eu quero deixar de legado pros meus filhos, pras minhas filhas, pra minha família? Eu quero deixar um legado interessante, um legado que possa ser de orgulho. E assim, é claro, eu entendo que os jogadores... de certa forma, tem aquele rabo preso. Essa é a verdade. Os caras têm rabo preso com, pô, Daniel Alves, com o Robinho. Mas tem que ser deixado de lado, cara. Isso é assim... Eu vou trazer um exemplo pra gente. Se um amigo meu estupra alguém, ele não é nem mais meu amigo, cara. Não é nem mais meu amigo. Não vai ter ajuda nenhuma minha. Não vai ter nenhuma palavra de conforto minha. Ele que se vire, ele que lute. Ele que responda pelo que ele fez. Não foi o bom pra cometer o crime? Que se vire pra ser o bom pra resolver, né? E aí, por último, quem se posicionou, finalmente se posicionou, foi o presidente da Confederação Brasileira de Futebol, o Edinaldo Rodrigues, que falou, né, em entrevista ao UOL, que ele confia muito na justiça, ocorreu todo o processo legal, foi dada a chance do contraditório e saiu a condenação. Cada um precisa pagar pelo crime que cometeu. E aí ele falou, conhece, né, a família do Daniel Alves, o que aconteceu é triste, mas cada um tem que pagar pelos seus crimes. E depois, o Edinaldo, né, posicionamento importante do presidente da CBF, depois ele agiu com o coitadismo de sempre, né? Ele falou que foi a primeira vez que ele falou sobre o tema e que a CBF não estava evitando falar do assunto e nem fugindo. Ele alega, né, que nunca houve silêncio, mas que ele nunca tinha sido procurado para falar sobre o tema. O Edinaldo, na Copa do Mundo 2022, o senhor prometeu que daria entrevista à Rádio Bandeirantes no programa Esporte em Debate. Já estamos em março de 2024 e o senhor sumiu. Aí você vai falar que você não some, que vocês não fogem, vocês não tocam no assunto porque vocês não querem? O Edinaldo, você só foi falar porque a Leila falou, cara, e ficou feio para você. Então esse coitadismo barato aí também... Faça-me o favor, né? Porque todo mundo pede pra você falar. E você, normalmente, caminha falando que não quer. Brasil e Argentina no Maracanã. Eu e outros repórteres que estávamos na zona mista, gritávamos, Edinaldo, vamos falar, e você diz, não tenho nada pra falar. E saiu andando, cercado por segurança, como se fosse a Madonna, entrando... no estacionamento, rumo ao palco de um Rock in Rio, como se fosse a Beyoncé indo tocar para 60 mil pessoas no estádio do Maracanã, como se fosse uma grande estrela do pop que estivesse ali necessitando da segurança para que não tivesse uma grande movimentação de pessoas para te abraçar. Muito pelo contrário, a gente queria te entrevistar. E o senhor fugiu, assim como o senhor foge até hoje de Ricardo Capriotti, Alexandre Pretzel e João Paulo Capelanes no Esporte em Debate. Então... o posicionamento foi importante para falar do caso. Mas falar que você não fugiu, aí é outra história, meu caro Edinaldo, porque a gente te conhece.
E a gente já volta com o Sport, com os donos da bola. O Sport Debate, bem na sequência, 7h30. Os donos da bola vai para sua primeira pausa aqui na Rádio Bandeirantes. Rede Bandeirantes de Rádio. Os donos da bola, na Rádio Bandeirantes. Oferecimento Bet7K. Se o chute é certo, o saque é garantido. Ei, você, já fez seu palpite hoje? Ainda não? Então pega o celular agora e acesse bet7k.com. Você não pode perder as melhores odds. Tem campeonatos estaduais rolando e também a Copa do Brasil. São muitos jogos para você fazer suas apostas. Quer mais um motivo para ir de Bet7K? Essa é a plataforma mais segura e completa para você se divertir. Vem para bet7k.com e jogue com responsabilidade. O Tenda Atacado tem a melhor estratégia para você economizar nas compras da sua casa ou comércio. O lance do Tenda é atacar com um show de preços baixos e garantir muita qualidade no açougue, no hortifruti e em todos os produtos. Compre também pelo site tendaatacado.com.br. Escolha a opção de retirada ou delivery, de acordo com sua região. Tenda é o atacado que todas as torcidas adoram. Tá na sua vida, tá no Tenda. Rádio Bandeirantes, em tempo real, o que acontece no Brasil e no mundo e que mexe com você. No Center Castilho, tudo é feito para você pagar em até 12 vezes sem juros. Consulte condições. Para você que vai construir, reformar ou decorar. Revestimento Leblon Triunfo, metro quadrado, R$19,90. É do Castilho. Tinta acrílica Quintone, 18 litros, Sherwin Williams, R$229,90. É do Castilho. Porcelanato Madrid, bloco 63 por 63, acetinado Delta, o metro quadrado, R$54,90. É do Castilho. E a entrega em até 24 horas. Consulte condições. Center Castilho, casa com tudo. O negócio é o seguinte, a solução completa para o seu negócio é a Souza Lima. E com a Souza Lima, o negócio é inovação. E aqui não tem esse negócio de ser tudo igual, não. As soluções são sob medida, de segurança, limpeza e outros serviços. E é um ótimo negócio em valores, sempre alinhado aos valores do seu negócio. E esse negócio de terceirização deixa que a gente resolve. O nosso negócio é fazer o seu negócio melhor. Negócio fechado? Grupo Souza Lima. Soluções completas para o seu negócio. Você que ama automobilismo sabe bem que velocidade faz toda a diferença. Então acelere com o Claro 5G mais rápido do Brasil. Multicampeão no Speed Test. Saia na frente com a melhor internet e curta seus filmes, seus documentários, seus games e, é claro, suas corridas com a melhor conexão. Aproveite e passe em uma loja Claro ou acesse claro.com.br. Afinal, com a Claro, você se conecta mais com a velocidade. Claro, você merece o novo. Trânsito. A Avenida dos Bandeirantes está congestionada em toda a extensão no sentido Rodovia dos Imigrantes. Dá para usar com uma condição mais favorável a Indianópolis ou a Avenida Jabaquara, mas ambas têm quase 1 quilômetro de fila na aproximação a Bandeirantes. Taxista, aproveite o Lollapalooza para intensificar suas viagens com o SP Táxi e aproveite a alta demanda. Não esqueça de manter o app logado para receber as chamadas. É o SP Táxi trabalhando por você. Os donos da bola, na Rádio Bandeirantes. Corinthians, Pedro Ramiro. Salve o Corinthians. 6h34, de volta com os donos da bola aqui na Rádio Bandeirantes para falar do Corinthians, que hoje, né, meu caro Pedro Ramiro, teria um jogo treino contra o Santos na Vila Belmiro. Você trouxe em primeira mão que esse jogo treino não aconteceu e, para a audiência rotativa, fale novamente, né, o porquê não aconteceu esse jogo treino e o que o Corinthians fez nesta sexta-feira, já que não conseguiu encarar o time do Santos. Vamos lá, então, para explicar melhor sobre o que aconteceu, estava tudo certo para acontecer hoje, esse jogo entre Santos e Corinthians na Vila Belmiro, seria por volta de 5 horas da tarde, seriam 4 tempos de 30 minutos, havia uma expectativa grande porque seria um reencontro também do que aconteceu na última etapa ali do Campeonato Paulista, na fase de grupos, em que o Corinthians acaba sendo derrotado na Vila Belmiro por 1-0. Então, esse encontro, que estava ajeitado, tudo marcado, o Santos chegou à Vila Belmiro, estava por lá, fez estava ali do lado, mas fez todo o trajeto do CT ao estádio,
e o Carille estava lá, todos os jogadores, mas o Corinthians, que saiu por volta de uma hora, pouco depois do meio-dia, pegou um trânsito danado no meio do caminho na Via Anchieta por conta de um problema de congestionamento. Houve um acidente por lá em outros veículos que não tinham nada a ver com o ônibus do Corinthians. E aí o Clube Alvinegro não conseguiu descer a Baixada Santista, não conseguiu ir à cidade de Santos. Então optou por cancelar o amistoso, o jogo treino, né? E voltar ao CT Joaquim Grava. Tava tudo certo, tava tudo tranquilo. Então o Corinthians cancela esse jogo treino, por enquanto não vai remarcar. Poderia até tentar para o fim de semana, mas eu acho que até que eles vão dar folga para alguns atletas no fim de semana. Então isso não vai acontecer. O Corinthians deve voltar a campo em um amistoso na semana que vem, diante do Londrina, também no estado do Paraná. Deve ser no Estádio do Café, ainda não está confirmado, mas está tudo encaminhado para ser no Estádio do Café, em Londrina, no norte do Paraná, uma das cidades, a segunda maior cidade do estado do Paraná. Então o Corinthians deve jogar por lá. Aliás, tem uma grande torcida no estado, que é de corintianos e também outra parte de palmeirenses. Há muitos torcedores dos clubes paulistas por lá. Então vai ser se fechar de fato ali, se conseguir abrir para o público, o Corinthians vai ter uma possibilidade muito grande de ter bastante torcedor no estádio. Eu tenho até família em Londrina, mandei uma mensagem a eles são corintianos. Falei, pô, vocês viram aí? Só eles? Uma parte da minha família. E aí, assim, nem sempre todo mundo segue o que a família torce, né? Tem palmeirenses na minha família, são paulinos, santistas. Assim, mas ainda bem que, né? Não, aqui é Ponte Preta. Mas eu e Paulo do Vale. Canta o hino da ponte aí. Estandarte desfraldado, preto e branco é sua cor. Isso, hein? Você viu? Decorei, já sabia que você ia fazer essa. Mas então, e aí pra falar do Corinthians, o Timão, inclusive, aí deve fazer esse amistoso já na quarta-feira, na semana que vem. A gente vai ficar de olho em cima dessa situação, porque o Corinthians não vai contar com seus jogadores. Igor Coronado, Maicon, que tem a mesma lesão, né? Estão no departamento médico por conta de uma lesão no reto femoral na coxa direita. E aí o Paulinho pode voltar a ficar à disposição e ao técnico Mano Menezes. Estava pensando no Mano Menezes, porque eu ia falar também sobre a multa do Mano Menezes daqui a pouco. Técnico Antônio Oliveira. Sobre isso. Então o Corinthians começa a fechar este planejamento. O dia a dia tem sido bem tranquilo no Corinthians nesses últimos períodos. O técnico Antônio Oliveira tem até um estilo mais paizão, até em alguns momentos até mais molecão. Ele, uma curiosidade, ele até contou ao Lucas Herrero que ele é um cara que... O Ranieri contou a ele que o Antônio Oliveira é um cara mais molecão, tem uma mentalidade de moleque, que ele joga videogame no CT, tem esse estilo mais apaziguador, e isso tem facilitado, né, com que o Corinthians fique num clima mais tranquilo. Agora, não é só de clima que vive um time, né, Solero? O Corinthians precisa de tática, precisa de jogadores. Porque a última vez que eu fui de clima... Deram ali o cargo pro Lázaro e não aconteceu muita coisa, né? Exatamente, né? O Fernando Lázaro, que chegou de uma maneira até jocosa a ser chamado de ar-condicionado, né? Porque só ajudava no clima. Mas, e a gente sabe que isso não é suficiente. Então, o Corinthians vive essa situação envolvendo os jogadores e também o clima no elenco, que é bem tranquilo. Houve até uma polêmica lá entre o Paulinho e o Ivan Andrade, lá da Corinthians TV, o jornalista da Corinthians TV. O Ivan Andrade foi chamar o Paulinho no jogo contra o São Bernardo, ali próximo à área técnica, durante o aquecimento, para o Paulinho dar algumas palavras à Corinthians TV. Órgão, aliás, o meio de comunicação, veículo de comunicação do próprio clube. Aí o Paulinho recusou, deu uma ignorada no Ivan e tal, não sei o quê. E agora eles fizeram as pazes, né? O Paulinho participou de uma entrevista exclusiva agora, uma entrevista, na verdade, à Corinthians TV com o Ivan. Eles até deram risada da situação e tudo mais. Então tá tudo certo, tá tudo tranquilo com relação a isso. É uma polêmica até meio vazia, né? Uma situação meio vazia. Mas aí o Corinthians já liberou toda essa situação, não tem mais nenhum problema.
Agora, ainda falando sobre desfalques, o Fausto Vera segue como desfalque, tá? Ele até tem evoluído no tratamento, mas com dores no pé direito, segue como desfalque do Corinthians. Então não temos novidades com relação ao próprio Fausto Vera, um jogador que custou 40 milhões de reais à equipe alvinegra. Aliás, é só falando também de dinheiro, vocês falaram de dinheiro, Corinthians é o segundo entre os quatro grandes clubes de São Paulo a receber mais multas financeiras do Tribunal de Justiça entre 2023 e 2024. Foram 12 infrações, né? O time só está atrás do São Paulo, que foi multado 25 vezes no período. Esse é um levantamento da ESPN, que eu até puxei aqui. E uma dessas multas aí foi a do Rubão, da última vez, por conduta antidesportiva no jogo contra a Ponte Preta, que ele ofendeu o Matheus Delgado Candansan. Por isso ele pagou o vidro lá? Eu não sei, eu acho que falou que ia pagar, mas tem que pagar, né? Ele quebrou o vidro na Arena Barueri. Isso é o problema, né? Falar... Tem uns 20 anos aí que falam muita coisa que vão pagar e não pagam. É, vale até a gente apurar isso aí, porque eu confesso que eu não tenho essa informação, mas ele falou que ia pagar, ele assumiu a autoria, né? E a gente até trouxe aqui, você, Soler, e eu trouxemos naquela transmissão de que depois o próprio delegado César Saad da Polícia Civil falou que o Rubão admitiu e tudo mais. O Rubão depois fez uma publicação. E então é isso. Aliás, sobre essa questão do Rubão, ele chegou a ser afastado por 15 dias de jogos do Corinthians, ele e o Fabio Soldado, depois daquela situação. E aí o preparador de goleiros do Corinthians, Luiz Fernando Santos, também foi penalizado por 3 jogos de suspensão. Não houve o pagamento da multa, já que o Corinthians depois foi absolvido no caso. Então, o Corinthians vive essa situação, clima bastante tranquilo, por enquanto, afinal volta a campo na semana que vem, aliás, daqui 2 semanas, na estreia da Copa Sul-Americana, né, vai ser contra o Racing no Uruguai, um grande desafio para o Corinthians, nunca conquistou uma Copa Sul-Americana, tem o Racing do Uruguai, o Nacional do Paraguai e o Argentino Juniors, para essa disputa de Copa Sul-Americana. No ano passado acabou parando no meio do caminho na semifinal contra a equipe do Fortaleza. Desafio gigante para o Corinthians, que só volta a campo oficialmente na primeira semana de abril. E aí na semana que vem já deve fazer um jogo, um amistoso aí contra o Londrina no norte do Paraná. A gente está de olho em todas as situações que envolvem o Timão, Soler. Mais alguma coisa envolvendo o Esporte Clube Corinthians Paulista? É isso. Então, a gente vai para mais uma pausa aqui. Nos Donos da Bola da Rádio Bandeirantes, ainda não tem a data, né, do amistoso contra o Londrina. Vai, né? Ser quarta-feira. Quarta-feira? Quarta-feira. Que horas? Ainda não sabem. Estão fechando o horário e o local direitinho e a gente informa aqui. Então, quarta-feira já tem o primeiro jogo da semifinal do Paulista na Neoquímica Arena, né? O Santos enfrentando o Red Bull Bragantino. Então, provavelmente vai ser no horário... Quer dizer, eu ia falar, né? Eles não vão colocar no mesmo horário do jogo, né? Mas é capaz de colocar. Eu não duvido. Eu, só de sacanagem. Capaz de colocar. Eu não duvido. A gente já volta. Rede Bandeirantes de Rádio. Os Donos da Bola. Na Rádio Bandeirantes. O dia a dia na Braspress é tudo azul. Com segurança, rapidez e qualidade. No Brasil, de leste a oeste, norte a sul, tem sempre um caminhão azul Braspress na sua cidade. Tarifas na medida e pronto atendimento. Informações em real time, com precisão. E pela Aeropress, sua encomenda vai de avião. Ligue 011-2188-9000 ou pelo site braspress.com. Conheça a Soccer Hospitality. A Soccer Hospitality possui pacotes exclusivos para sua empresa, seja ela pequena, média ou grande. A Soccer Hospitality tem pacotes específicos para atender você e seus clientes na maior experiência em jogos de futebol e shows nas principais arenas do Brasil. Acesse soccerhospitality.com.br e confira. Camarote Soccer Hospitality, o melhor serviço prêmio em estádios do Brasil. No futebol é gol, no Sicredi é show. No flow, pra gente o Sicredi é show, fechou. E olha onde a gente chegou. Eu sou parceiro do Sicredi, eu sou. Com ele quem contou, abriu a conta, é gol. Eu vou, no Paulistão Sicredi eu tô. Até patrocinou.
Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Abra uma conta na instituição financeira que mais cresce em São Paulo. A gente joga junto para você vencer. Se você tem uma dívida do FIES, faça como a Gleiciana, moradora do Distrito Federal. Renegocie sua dívida pelo aplicativo do seu banco. Eu sou a única dos meus irmãos que conseguiu fazer faculdade. O FIES significou a realização de um sonho. Não consegui conciliar os estudos, o trabalho e os cuidados com a minha filha. Então não consegui pagar as prestações. E agora eu posso continuar investindo na minha família e no meu negócio com muito mais tranquilidade. Para ajudar mais de 1 milhão de brasileiros endividados com o FIES, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o Desenrola FIES, que concede descontos de até 99% no saldo devedor. Faça uma simulação pelo aplicativo do Banco do Brasil ou da Caixa. Juntos vamos reconstruir o seu futuro. Ministério da Educação. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. O dial do Rádio FM ficou maior e você pode ouvir a Bandeirantes em 86.3. Verifique no seu rádio e sintonize 86.3, sua nova frequência da Rádio Bandeirantes. Trânsito. A rodovia Anchieta tem o trecho inicial, sentido litoral, bem congestionado, do Complexo Mackenzie até a Rua Vergueiro, trecho aproximado de 1 quilômetro. Mais para trás fica a fila na Rua das Juntas Provisórias. Motorista soma 2,5 quilômetros de trânsito difícil, percorrendo em meia hora. Não tem muito alívio pela Tancredo Neves, também pesada, até a saída para a Rua Vergueiro. Mês do consumidor TIM Ultrafibra. Contrate 300 MB e leve 500 MB por um ano por R$ 98,50 ao mês no débito automático. Mas corra, que é por tempo limitado. Os donos da bola, na Rádio Bandeirantes. Palmeiras. Gustavo Soler. Quando surge o verde imponente, no gramado em que a luta o aguarda. 6:48, hora de falar da Sociedade Esportiva Palmeiras, porque o Verdão já conta com o retorno de Abel Ferreira ao território brasileiro, depois do treinador ter a liberação por parte da direção do clube para receber premiações em Portugal. Agora ele volta e no domingo vai comandar as atividades na Academia de Futebol. Abel Ferreira, que montou todo o treino, fez ali o acompanhamento de todas as atividades diretamente de Portugal, né, no esquema home office, agora retorna ao CT Alviverde no domingo, então, já que amanhã os atletas estarão de folga das atividades na Academia de Futebol. Palmeiras, que amanhã, a partir do meio-dia, inicia a venda de ingressos para a partida contra o Novo Horizontino, duelo que acontece no Allianz Parque na quinta-feira, às 9h35 da noite, é claro, com transmissão da Rádio Bandeirantes. E ontem, o STJ ontem trabalhou bastante, né? O Superior Tribunal de Justiça tinha determinado que a Real Arenas, braço operacional da W Torre, apresentasse uma situação que comprovasse, né? Que eles apresentassem provas que comprovassem que eles têm nas suas contas bancárias cerca de 160 milhões de reais referentes à dívida que a construtora tem com o próprio Palmeiras por falta de repasses em aluguel do Allianz Parque para shows, eventos em setores do Allianz Parque, camarotes, cadeiras, estacionamento, tudo que envolve a casa que pertence ao Palmeiras. A W Torre tem algum tipo de dívida com o Verdão, isso desde a construção do estádio. Hoje, a W Torre comunicou o STJ, mandou as provas que tem esse valor que devem ao Palmeiras no seu caixa, que tem esse montante aí de cerca de 160 milhões de reais. E agora o Palmeiras espera o avanço da justiça para finalmente começar a receber este valor que a W Torre deve para a equipe de Palestra Itália. Então, nos próximos dias, a justiça pode, né, caminhar e começar a mostrar uma luz nesse fim do túnel palmeirense, que desde 2014 espera receber da forma
correta o repasse por parte da construtora, né, do Allianz Parque barra Real Arenas, que é esse braço operacional que gere e faz a manutenção do Allianz Parque. E pro jogo de quinta-feira, meu caro Pedro Ramiro, a tendência é que o Abel Ferreira não tenha grandes novidades, que ele vá com um time muito parecido, se não o mesmo time que fez 5-1 em cima da Ponte Preta hoje. Dudu e o próprio Gustavo Gomes participaram de atividades no gramado, mas os dois ainda não estão liberados pelo departamento médico do Alviverde. O Dudu só deve voltar ali para o meio ou final de abril, comecinho de maio, né? Esse é o prazo estipulado para o retorno do Dudu. O Gustavo Gomes, ele vive até a expectativa de talvez ser relacionado para a partida, mas a tendência é que ele não inicie o jogo entre os titulares. É, e o Dudu faz muita falta nesse time do Palmeiras. Agora, ele vai voltar, né? Como você apontou, no fim de maio, você disse, né, Soler? No final de abril ou começo de maio, essa é a tendência. Começo de maio. E então, assim, mas ele vai pegar um time já com a carroça andando, né? E o Dudu, ele costuma ser um cara de muita resiliência na carreira, né? Ele passou por altos e baixos até no Palmeiras na última temporada, teve algumas dificuldades, depois se reafirmou. A gente até brincava que o Dudu costumava acordar para jogar futebol mesmo no meio da temporada, né? Mas eu não sei, o Dudu voltando tem tudo para ser titular, voltar a ser titular. Ou você acha que ele pega um banquinho que nem o Rony? Não, ele vai voltar a ser titular porque o atual titular vai embora pro Real Madrid. E hoje, se o Dudu voltar... Óbvio, né? A gente tá falando de uma lesão que é muito complicada pro atleta, né? Um rompimento de ligamento cruzado anterior. Foi o primeiro dele, né? Foi a primeira grave lesão que ele teve na carreira, ainda comprometeu o menisco, teve que passar por cirurgia, mas o Dudu, ele tá muito empenhado. Tanto que a previsão era de um ano pra ele voltar. Estavam cogitando ele voltar só em agosto de 2024. Mas ele tá trabalhando tão forte, que o prazo... ele vai meio que diminuindo, então o Dudu pode cumprir o prazo mínimo, que são de 9 meses, então ele retornaria no final de abril, começo de maio. E internamente todo mundo elogia muito a evolução do Dudu, é claro, é um trabalho que precisa ser feito com muito cuidado, porque o jogador ainda vai voltar com certo receio de fazer alguns movimentos, algo extremamente normal e natural pela gravidade da lesão. Mas o Dudu, ele tem tudo... para quando estiver 100% fisicamente, com toda a sua capacidade física e técnica à disposição e a serviço do Palmeiras, de ser um titular absoluto. E pelo prazo, né, do retorno dele físico, com ele 100%, vai ser praticamente o mesmo período que o Endrick estará saindo. Então, o Palmeiras pode ter ali uma substituição meio que tranquila, né? A saída do Endrick e a volta do Dudu, é claro, são características totalmente diferentes de jogo, mas dois atletas de um nível altíssimo para o futebol brasileiro. É, eu acho que o... é nítido, na verdade, não é que eu acho, são fatos. O Endrick tem mais cheiro de gol que o Dudu, isso é natural, até porque isso vem da essência do próprio Endrick, o Dudu nem tanto, mas eu gosto muito do Dudu, eu gosto muito do jogador, da pessoa Dudu. Penso que é um cara que é o grande ídolo recente do Palmeiras. O Palmeiras teve vários... Não, a FIFA fez uma matéria, né, sobre o Palmeiras, falando da Copa do Mundo de Clubes do ano que vem, e eles colocaram, né, os três principais ídolos da história do Palmeiras, e o Dudu aparece na lista da FIFA. É Ademir da Guia, Marcos e Dudu. Então, o tamanho que o Baixola tem na instituição é muito grande. E eu acho que alguns jogadores até dessa geração tem começado a ter bastante destaque, pro Veiga, por exemplo, o próprio Rony, mas eu acho que não chega à idolatria do Dudu ainda, porque o Dudu, ele passou por vários períodos no Palmeiras, né? Ele já mostrou várias vezes o amor à camisa, a vontade que ele tinha de jogar no Palmeiras há muito tempo, e é um jogador que se identificou muito com a torcida, com o estilo Palmeiras. É um cara que já várias vezes já declarou o amor que ele tem pelo clube, a gratidão que ele tem pelo clube também. O Palmeiras, claro, o Dudu passou por períodos bons no Grêmio, por exemplo, mas é um cara que realmente apareceu pro futebol, foi convocado para a seleção brasileira através do Palmeiras. Então, assim, eu acho que o Palmeiras vai ganhar muito com a volta do Dudu. Vamos ver se ele volta e se tudo der certo
Felizmente para o Palmeiras, felizmente para a torcida, o Dudu voltará firme e forte e jogando em alta, como sempre jogou. E para a gente fechar o assunto Palmeiras, nesse momento, Richard Rios, no campo de jogo lá no Estádio Olímpico de Londres, no amistoso Espanha e Colômbia. A Colômbia está vencendo por 1-0, jogadaça do Luiz Dias e um golaço de voleio do lateral direito da Colômbia, o Muñoz, que já foi alvo do Palmeiras. O Palmeiras tentou a contratação desse jogador, acabou não conseguindo, marcou um golaço de voleio. O James Rodríguez mandou bola ali pro o Davi Raya fazer grande defesa. É só no São Paulo que o James Rodríguez tem preguiça, né? Ele na começou Colômbia, na reserva, né? Sim. Ele começou na reserva. É, ele é um reservaço hoje na seleção da Colômbia. Mas quando ele entra, ele tem vontade, né? Diferentemente do que ele faz aqui no Brasil, defendendo as cores do São Paulo. E sobre os convocados palmeirenses para o jogo de amanhã, Endrick e Murilo, ambos começam no banco de reservas. E a gente já volta aqui com os donos da bola da Rádio Bandeirantes. Rede Bandeirantes de Rádio. Os donos da bola na Rádio Bandeirantes. Para você, amante da boa pizza e massas especiais, chegou a Lelis Pizzaria, um novo conceito da marca Lelis no coração do Itaim. Pizzas e massas artesanais para conquistar o seu paladar, com promoções imbatíveis e no final de semana, um menu especial para toda a família. Peça pelo delivery 11 955 83 8501 ou pelo iFood, Lelis Pizzaria Itaim, a pizzaria que faltava em São Paulo. Rua Leopoldo Couto Magalhães, 524, arroba Lelis Pizzaria Itaim. Graças à La Vida, gravada por vários artistas brasileiros, foi composta pela cantora chilena Violeta Parra. Eu sou a Rose Germano e estarei em cartaz no Teatro Itália Bandeirantes nos meses de fevereiro, março e abril, com dois espetáculos. Um sobre Violeta Parra, com texto de Luiz Alberto de Abreu e direção de Luiz Antônio Rocha. E o outro sobre Frida Kahlo, com direção também de Luiz Antônio Rocha. Vendas de ingressos no Simpla. Esperamos por vocês. Lá em casa tem sabor. Lá em casa tem Italac. Lá em casa tem amor. No Brasil inteiro tem Italac. Lá em casa tem sabor. Italac, no Brasil inteiro tem. Lá em casa tem Italac. Futebol Bandeirantes. Paulistão em fase decisiva. A Copa do Brasil deu as caras. A Libertadores e a Sul-Americana já têm grupos definidos. E tem amistoso da seleção brasileira. Neste sábado é contra a Inglaterra. A melhor cobertura, comentaristas de peso e na transmissão, a melhor narração do rádio. Vai pintar o golaço, bateu! Você se liga pelo aplicativo Band Play, também no YouTube, no dial do seu rádio em 90.9 e na nova frequência estendida em 86.3. Oferecimento Braspress, a sua transportadora de encomendas em todo o Brasil. Em São Paulo, ligue 21889000. Nakata, amortecedor é HG. Sabe por quê? Porque é Nakata, a marca líder em suspensão. Grupo Souza Lima, eficiência em segurança e serviços. Steel, ofertas especiais Steel. Vá até uma loja Steel e aproveite. Paraflu, Paraflu é a marca número um entre os mecânicos do Brasil. Descontou no Tenda Atacado? Baixe o app e baixe o preço na loja. Cio, renova sua energia a cada dia. Fios e cabos elétricos Cio. Se é Cio, pode confiar. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão 2024. E Estrela Bet, o brilho não para. Trânsito. A rodovia Ayrton Senna tem trânsito pesado no sentido interior a partir da Hélio Smith até o Itaim Paulista, trecho do 19 ao 29, e no sentido marginal do Tietê não é diferente, a lentidão é da Hélio Smith até o final, do 19 até o 11. A Dutra está melhor nos dois sentidos. Excelência Guedala by Exto, viva na melhor rua do Jardim Guedala, a Rua dos Três Irmãos. Apartamentos de 126 ou 96 metros quadrados a 600 metros da Estação São Paulo Morumbi. Excelência Guedala, acesse exto.com.br. Os donos da bola, na Rádio Bandeirantes. Lembrando para o ouvinte ligado nos donos da bola da Rádio Bandeirantes que a partir das 9 horas da noite teremos a exibição da Voz do Brasil. Você ouve os donos da bola.
Santos. Bruno Migliozzi. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Glorioso. 7:01, de volta com os donos da bola da Rádio Bandeirantes. Para falar de outro semifinalista do Campeonato Paulista, um semifinalista, como já destacou o Pedro Ramiro, que ficou esperando o seu convidado e, infelizmente, por questões de trânsito e de acidente na estrada, o convidado não apareceu. Mas o Santos não deixou de trabalhar, né, Bruno Migliozzi? Vitória do Santos, né? W.O. e segue a vida, o Santos ganha. Mais Corinthians. Na conta do peixe, né? Guerreiros do Carilho, né? Os piratas do Carilho. Uma vitória em clássico pro Carilho aí. E, bom, essa história, como o Ramiro já destacou, né, foi o que aconteceu hoje. O Santos chega na Vila esperando o Corinthians pra uma atividade e aí treinou por lá mesmo, fez sua atividade, uma das últimas aí nessa semana, sequência pro duelo contra o Bragantino na próxima quarta-feira, jogo que é de vida do Santos. E negativa essa história porque o Santos não terá um teste, né? Não vai mais ter no seu calendário tempo apto para realizar um jogo aí, para testar esse elenco pro duelo contra a equipe do Bragantino, que vai fazer falta, fica aí um período longo sem algum jogo, sem colocar os jogadores em atividade, o que é claro que fazia parte do planejamento do Peixe e do técnico Fábio Carilli para essa semana. Então, prejuízo pro Santos, mas o treinamento ocorreu com naturalidade, com exceção à ausência de Aderlan, lateral direito, não participou do treinamento novamente. Ele que ficou de fora do último jogo do Santos por uma lesão ali de última hora com um incômodo muscular, está ainda afastado. Ele apareceu lá na Vila de calça moletom, conversou com o pessoal dizendo: vamos ver se eu consigo voltar, vamos torcer para que eu consiga estar à disposição para o jogo contra o Bragantino. Mas com esse desconforto aí, o Aderlan segue sendo desfalque no Santos, pelo menos nos treinamentos. A expectativa é que ele consiga estar à disposição para a semifinal. Mas o Santos já vai trabalhando ali o Rainer na direita e o Felipe Jonathan na esquerda para esse jogo contra o Bragantino. Deve ser a única ausência, o único desfalque, além, claro, dos caras que estão machucados há mais tempo, como William Bigode e outros atletas que ocupam hoje o departamento médico do Santos. Uma perda, o Aderlan, que ficou de fora já contra a equipe da Portuguesa e agora pode ter uma sequência longe do mata-mata na equipe do Santos, e o Peixe com esse prejuízo em sua lateral, Gustavo Soler. Então, já dá, óbvio, né? O jogo é só quarta-feira. Rapaz, Richard Rios meteu ali um... Richard Rios tá empolgado, hein? Meteu ali um drible da vaca pra cima do Baena, da Espanha. Tá empolgado o homem, hein? E você tá falando dos jogadores de times paulistas que foram pra essa data FIFA ontem. A Venezuela de Tomás Rincón e Otero deu um trabalho, hein? Deu um calor pra cima da Itália, né? O zagueirão Bongiorno ficou perdidinho no pagode, fez pênalti, caramba. E os dois entraram, hein? Os dois entraram no segundo tempo, Otero com a 10 da Venezuela. Isso pode ter tudo, né? Mas o Otero que não joga quarta-feira, né? Teve a grande capacidade de ser expulso num lance que era de expulsão, né? Ficou muito claro no replay. Não o primeiro. O primeiro replay parece que é um choque acidental. O segundo, que pega ele de costas, dá pra ver que ele desvia o caminho pra pisar no jogador da Portuguesa. Então, pra mim, expulsão nítida do Otero. E até por isso o Santos não bateu muito pé pra contar com seus convocados, né? Porque o Rincón hoje é reserva, apesar de ser uma figura muito importante. O Otero já tá fora, o Casares esqueceram dele, né? E o Santos... É bom ou ruim o Santos ter o Casares? Eu sempre tenho essa dúvida. Mas tá à disposição do Carilli. Então, já te pergunto, dá pra projetar um provável Santos pro jogo de quarta-feira, pensando no que o Carilli vem trabalhando dentro de toda a competição do Paulistão? Dá sim, dá pra gente pensar com essas ausências, né, o Otero, como você destacou, numa expulsão desnecessária àquela altura do jogo, acabou sendo desfalque pra equipe do Peixe, quase complicou a situação com a Portuguesa, né, depois o Santos vai e se classifica nos pênaltis, mas um Peixe deve ter João Paulo no gol, com esse problema do Aderlan, Rainer na direita, Gil, Joaquim e Felipe Jonathan, meio de campo que não abre espaço pra ninguém, os dois tomaram contra o meio de campo do Santos, João Schmidt e Diego Pituca, e o Giuliano deve ganhar essa posição na armação da equipe do Santos. É claro que com as atividades aí o Casares está na disputa, mas Giuliano larga na frente por essa vaga no meio de campo do Santos, e um trio de ataque com Guilherme, Júlio César Furk e a opção Altero nesse momento não deve ser o Pedrinho, tampouco o Marcelinho, que já foi especulado, e sim Wesley Patati, atacante da base do Peixe, começando entre os 11 nesse duelo. Esse Patati que
vai e volta do profissional, ainda não conseguiu se firmar. E tem apenas 20 anos ainda. Tem apenas 20 anos e é duro, né? Quando o jogador do Santos ele começa a aparecer na base, se cria uma expectativa gigantesca, né? Todo mundo espera o próximo raio. E o Patati, pelo menos no meu ponto de vista, assim como era o Ângelo, eles não são os raios. Eles são bons jogadores. O Ângelo, um pouco melhor que o Patati, mas um jogador, na minha opinião, bem ok. Normal, um jogador bom. E que na base foi melhor do que foi com a camisa do Santos, né? No profissional foi muito mais. Que na base ele saiu da base com 15 anos também, né? Acho que até subiram sim, ele. Ele teve um destaque muito rápido. E o Patati, ele chegou a ser banco na Copinha desse ano, né? Sim. Então, ano passado ele era o grande craque do Santos na Copinha. E aí esse ano ele já foi reserva, então é um menino que ainda oscila, o que também é natural por causa da pouca idade, né? Então, vejo que o Patati ele pode ser um jogador com um potencial de crescimento para ser um jogador de composição de elenco. Mas não vejo ele como um grande nome para o futuro do Santos, a grande expectativa para o torcedor santista. Mas aí quando você olha para as opções, você tem Pedrinho, Marcelinho, Guilherme, que é melhor que os outros jogar, dois, né? E vai jogar. O Patati tem que jogar também. Sim. Porque, cara, entre Marcelinho, entre outras opções, o Patati, tecnicamente, não tá tão abaixo assim, né? Pois é, e ele teve, além dessa questão de voltar para a base, um período de afastamento da equipe do Santos, naquela onda de, olha, quem tava aqui na Série B não presta, vai ser afastado, e aí vamos montar um elenco novo. O Patati foi nessa leva com outros jogadores, sendo que ele era um moleque da base, um garoto que tem um valor para a equipe do Santos, e ele foi afastado e demorou a ser reintegrado. Só que essa volta dele diz muito sobre os méritos dele, porque ele ficou treinando lá naquela equipe sub-20, foi jogar um torneio que o Santos disputou fora do Brasil também, e na humildade foi jogando, o Carille percebeu e passa por cima aí dessa questão de diretoria, de renovação de elenco, que é claro que foi ordenada, orquestrada pelo Alexandre Galo e pelo Marcelo Teixeira, mas o Carille pediu, quero esse moleque porque ele tá jogando bola. Ele foi um dos raríssimos casos de atletas que foram utilizados na Série B do ano passado e depois de um afastamento estão reintegrados. E ele ultrapassa vários nomes, como você citou, nessa fila aí por uma vaga no ataque Série do A, Santos. Não, Série B. Isso, Série B é esse ano. Perfeito, rebaixamento para a Série B na campanha de Série A do ano passado. E ele volta querendo jogo, querendo bola, e eu realmente acho que ele não é. Gente, se for colocar a lista dos culpados do Santos ser rebaixado, o Patati passa muito longe. Não, então ele ser queimado nessa lista não existe. Então é importante que o Santos tenha essa visão e volte a utilizar esse jogador em 2024. Pode render bons frutos. É aquilo, não é nenhum craque, não é a solução da equipe do Santos, mas dentro do que o Santos tem hoje, tem que jogar. E a gente já volta com os donos da bola. Rede Bandeirantes de Rádio. Os donos da bola. Na Rádio Bandeirantes. No mundo das lutas, a evolução não para. O UFC está no streaming e a nossa casa é o UFC Fight Pass. Só aqui você assiste todos os eventos ao vivo e pode rever quando e onde quiser. Dana White Contender Series. TUF. O melhor do jiu-jitsu, séries e documentários, além do maior acervo histórico de artes marciais do mundo. A partir de R$ 24,90 por mês, assine o UFC Fight Pass e não perca. O dia a dia na BrasPress é tudo azul, com segurança, rapidez e qualidade. No Brasil, de leste a oeste, norte a sul, tem sempre um caminhão azul BrasPress na sua cidade. Tarifas na medida e pronto atendimento. Informações em real time, com precisão. E pela AeroPress, sua encomenda vai de avião. Ligue 011-2188-9000 ou pelo site BrasPress.com. Soccer Hospitality, a maior rede de camarotes prêmios do Brasil. Na Melquímica Arena, Fielzone, no Allianz Parque, Fanzone, no Morumbi, escolhe-se o camarote dos ídolos, o Santos famoso Boteco Santista. Além disso, a Soccer Hospitality possui camarotes do Botafogo com Fire Zone, em Recife, Náutico, Timbu Zone, além dos novos camarotes Imortal Sport Bar na Arena do Grêmio e o Esquadrão Zone na Arena Fonte Nova. SoccerHospitality.com. Confira! Se você tem uma dívida do FIES, faça como a Gleiciana, moradora do Distrito Federal. Renegocie sua dívida pelo aplicativo do seu banco. Eu sou a única dos meus irmãos que conseguiu fazer faculdade.
O FIES significou a realização de um sonho. Não consegui conciliar os estudos, o trabalho e os cuidados com a minha filha. Então não consegui pagar as prestações. E agora eu posso continuar investindo na minha família e no meu negócio com muito mais tranquilidade. Para ajudar mais de 1 milhão de brasileiros endividados com o FIES, o governo federal, por meio do Ministério da Educação, criou o Desenrola FIES, que concede descontos de até 99% no saldo devedor. Faça uma simulação pelo aplicativo do Banco do Brasil ou da Caixa. Juntos vamos reconstruir o seu futuro. Ministério da Educação. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. O dial do Rádio FM ficou maior. E você pode ouvir a Bandeirantes em 86.3. Verifique no seu rádio e sintonize. 86.3. Sua nova frequência da Rádio Bandeirantes. Trânsito. A Rodovia dos Imigrantes, na chegada a São Paulo, tem 4 quilômetros lentos. Isso inclui a passagem pelo Centro de Exposições, já pertinho da Avenida dos Bandeirantes. É somente excesso de veículos, trecho percorrido em 15 minutos. A Avenida do Cursino não está mais fácil, já quem deixa São Paulo pelo Imigrantes, nesse trecho inicial, não encontra dificuldade. O Brasil exige uma reforma tributária que favoreça alimentos saudáveis, sem benefícios para ultraprocessados. Apoie esse movimento em doceveneno.com.br. Os donos da bola, na Rádio Bandeirantes. Stock Car, na Rádio Bandeirantes. Oferecimento ArcelorMittal, aço oficial da Stock Car. Começam nesta sexta-feira os treinos para a segunda etapa da Stock Car Pro Series no Autódromo Velocita, próximo a Mogi Guaçu, no interior de São Paulo. A liderança na classificação geral é do bicampeão Gabriel Casagrande com 111 pontos, 6 a mais do que Júlio Campos. Felipe Batista, que venceu uma das provas em Goiânia há 3 semanas, é o terceiro colocado. Outro destaque da rodada dupla de Goiânia, Felipe Massa, ocupa a sexta posição, logo à frente do bicampeão Rubens Barrichello. No sábado, às 2h40 da tarde, será disputada a corrida curta de 30 minutos. No domingo, a largada para a prova longa de 50 minutos será ao meio-dia. Você ouve os donos da bola. Você ouve os donos da bola. Fala aí, Soler. Abraço pra você, pro amigo ligado aqui nos donos da bola. E o São Paulo, que teve essa primeira semana após eliminação do Campeonato Paulista, já com o Thiago Carpini desde quarta-feira trabalhando o time. Claro que o São Paulo ainda tem alguns dias pela frente até voltar a campo na quinta-feira da outra semana, sem ser a próxima que está por vir da outra semana, quando o São Paulo vai a Córdoba, retorna a Córdoba na Argentina, onde disputou a final da Sul-Americana em 2022 contra o Del Valle, perdeu, tem uma recordação não tão boa assim, não só por conta desse jogo, mas também por conta do adversário, o Tadjeres, que vem sendo uma pedra no sapato do tricolor. É o único time do mundo que o São Paulo já enfrentou em mais de 2 oportunidades, que o tricolor não marcou nenhum gol, hein? É mais um peso aí pro time do Carpini. Já não basta o peso da pressão que vem recebendo por parte do torcedor são paulino, justamente nesta semana de eliminação do Campeonato Paulista. Também tem toda a mística, o tabu. O São Paulino se lembra justamente dessa eliminação para o Tadjeres na pré-Libertadores, em que o Jardine, né, era o treinador também ali, visto como um iniciante, mesmo que uma prata da casa, podemos dizer assim, que o Jardine era. O Carpini vem com um lastro de fora, mas ainda um pouco curto, talvez, pelo menos na visão do torcedor são paulino, mas que no começo do ano, depois de vencer a Supercopa, depois de quebrar o tabu contra a equipe do Corinthians na Neoquímica Arena, estava carpinizado também, né? Essa é a verdade. Mas o humor do São Paulino mudou, e mudou assim de uma forma drástica. E não dá para dizer que é uma pequena parcela, não, da torcida do São Paulo, que não aprova o trabalho do técnico Thiago Carpini. Pelo menos através das redes sociais, né? Mas quem tá fechado com o Carpini,
até porque a diretoria está fechada, é a principal torcida organizada do São Paulo, a Independente, né? Que acaba sendo ali, podemos dizer assim, um pitbull da atual diretoria encabeçada pelo presidente Júlio Casares, né? Já que as opiniões estão bem alinhadas nos últimos tempos, inclusive ontem até trouxe no programa um post do Baby, né? Que não é mais o presidente de fato da Independente, mas é talvez aí a principal figura, como presidente do conselho e tudo mais, atacando o James Rodríguez, fazendo parte aí talvez de uma narrativa, né, que vem sendo implementada por parte da diretoria do São Paulo para tentar aliviar um pouco a barra do Carpini e achar um outro culpado talvez por esse momento. Não que esta seja uma opinião errada, tá? Que fique bem claro. A gente aqui que é independente, né, temos nossas próprias opiniões. Eu sou a favor da manutenção do Carpini no comando do Tricolor Paulista. E também vejo alguns problemas com relação ao James Rodríguez e a torcida do São Paulo gritar o nome do cara que até agora não entregou absolutamente nada e por ganhar o que ganha com a camisa do Tricolor Paulista, se recusar ou pelo menos não se sentir apto para cobrar um dos pênaltis, ele tem que ser cobrado sim. Mas essa é uma linha que vem sendo também, aí podemos dizer assim, dita pela diretoria, de alguma forma segue um pouco essa linha de pensamento junto com a principal torcida organizada do São Paulo. Bom, dito isso, vamos aos fatos então, né? Porque o Tricolor Paulista nas mãos do Carpini, pelo menos até essa estreia da Copa Libertadores na quinta-feira, então dia 4 de abril, 9 da noite, em Córdoba. O Carpini teve uma semana com desfalques, né? E seguirá assim pelos próximos dias, principalmente por conta dos jogadores que estão servindo aí as respectivas seleções, né? O Rafael, goleiro da seleção, e o Pablo Maia, né? Seleção brasileira, no caso, o Rafael que não deve ser o titular, pelo que a gente vem conversando aí nos últimos dias. O Dorival não revela, ainda não confirma, mas o goleiro deve ser o Bento, seguindo até uma lógica de mais convocações, mesmo sendo um goleiro mais jovem, né? Seria naturalmente talvez aí o terceiro goleiro, caso o Alisson e o Ederson estivessem à disposição, mas já é um momento bem legal pro Rafael, que tem a confiança, obviamente, do Dorival Júnior, que treinou recentemente o São Paulo e gostou do que viu com relação ao camisa 23 do Tricolor Paulista, que tá fora desses últimos treinos, assim como o Pablo Maia, assim como o Arboleda, que serve a seleção do Equador, assim também como o Ferrarese, que serve a seleção da Venezuela, o Bobadilha no Paraguai e o próprio James Rodríguez na seleção da Colômbia, além de desfalques, né, por conta do departamento médico. Inclusive, nos últimos dias, o São Paulo não tem mais passado um boletim médico dos jogadores, como, por exemplo, o Ferreirinha, que saiu machucado ainda no primeiro tempo contra o Novo Horizontino depois de marcar o gol de empate do Tricolor Paulista. O Caleri, por exemplo, se colocou à disposição, disse que vai jogar nesse dia 4 contra a equipe do Tadjeres. Numa live, né, na Twitch aí que ele costuma jogar, isso é muito recorrente aí, e o Caleri, conversando ali com alguns torcedores do São Paulo, disse que vai jogar sim, e dentro do previsto também, até porque essa lesão que ele teve não é para tanto tempo assim de inatividade. Ficou de fora, obviamente, do jogo mais importante e acho que até retornaria caso o São Paulo tivesse avançado para a semifinal do Paulista, jogos que acontecem na quarta e na quinta-feira. Então, alguns casos aí, o próprio Wellington Rato vem se recuperando de lesão e olha como faz falta o Wellington Rato nesse time do São Paulo, hein? Depois que ele se machucou, a vida do Carpini ficou mais complicada. Pois é, o torcedor já está começando a olhar um pouco mais de carinho para o Wellington Rato. Então o trabalho segue no São Paulo, e só para a gente fechar o assunto Tricolor Paulista aqui nos Donos da Bola desta sexta-feira, com relação a contratações, né? O São Paulo que recentemente aí contratou o zagueiro Sabino, mesmo que um pouco baleado, e também agora observa a situação do atacante Maceió, né? A gente trouxe ontem nos Donos da Bola aí o próprio presidente da Luz, o Castanheira, disse que existe sim o interesse. Claro que é um jogador ainda talvez não tão amadurecido assim para um futebol de elite como o São Paulo hoje está, diferente da Portuguesa, né, que infelizmente felizmente consegue se reerguer, mas infelizmente não tem o mesmo patamar de outrora. Mas quem sabe aí um jogador que pode ser observado mais de perto, emprestado ao São Paulo, algum tipo de negociação
até para ganhar um pouco mais de experiência, mesmo que não seja tão utilizado assim pelo Carpini, até porque é uma posição que São Paulo hoje tem boas opções no elenco, né? Um atacante, um cara que faz ali uma fumaça, enfim, mas pode ser para o futuro aí um atleta, uma negociação futura, ou mesmo que aconteça agora, mas que o jogador venha a ser utilizado um pouco mais lá na frente. Enfim, o São Paulo que observa aí o mercado, principalmente com relação à lateral esquerda, ainda não trouxe um substituto do Caio Paulista, ainda vive a iminência de perder o Wellington, porque a renovação de contrato ainda não saiu, não se sabe ao certo se vai acontecer, o Internacional tem interesse do jogador, o próprio mercado europeu também, às vezes no meio do ano, o São Paulo, para não perder dinheiro, pode negociar recebendo um valor aí, mesmo que não seja o ideal, pelo Wellington, porque ele pode assinar um pré-contrato com uma outra equipe dentro de alguns meses. Questões aí, porque o São Paulo tem alguns dias pela frente até voltar a campo contra o Tadieres, o início da Copa Libertadores para o Tricolor Paulista, pessoal. Aí o Paulo do Vale destacando o São Paulo Futebol Clube, o Tricolor que agora aguarda o início da Copa Libertadores da América, né? O São Paulo só retorna aos gramados agora na primeira semana de abril para enfrentar o Tadieres, já que foi eliminado, né, no Campeonato Paulista pelo Novo Horizontino. E quando a gente levanta a cabeça aqui, né, Ramiro, olha pro monitor... Rapaz, Rames do Rodrigues é domínio de letra, jogando, é inversão muito de bola, é tapa de três dedos. O cara realmente se prepara no São Paulo pra jogar pela Colômbia, né? Outro nível, né? Até é que, pro torcedor de São Paulo. Que displicência do jogador, não tá nem aí pra nada. Ele faz, né? Ele faz uma espécie de pré-temporada no São Paulo, né? Faz um treinamento, pré-temporada remunerada, dele, né? O aquecimento remunerado. Isso, aí uma coisinha tranquila, um trotezinho. Aí, professor, me coloca quando der, só. Não precisa, só se precisar. Ó, professor, tal. Tô com dor, não vou bater esse pênalti decisivo, não. Isso, né? Pra que pênalti? Professor, pênalti decisivo não precisa. É só paulistão, pô. É paulistinha, é paulistinha. E aí chega na seleção colombiana, ele se dedica, corre, mas é reserva ainda, né? É. Mas é reserva ainda. Até porque, né? Hoje o John Arias joga muito mais que ele. Joga. Aliás, o John Arias estar no Brasil ainda quase que um milagre, né? Porque ele foi sondado por equipes lá de fora, depois do título da Libertadores do Fluminense. Havia até uma expectativa de que ele saísse, mas eu acho que é um jogador que... ele tem uma certa gratidão também. Sim. Pelo próprio Fluminense, por todo o trabalho que ele teve de psicóloga por lá. É um cara que tem 26 anos, é verdade, não está no início ainda da própria carreira, mas ainda tem mercado lá fora. Mas eu gosto do John Arias, é um tipo de jogador... tem aquela coisa também, dependendo do mercado, cara, muito melhor ficar no Fluminense. Porque às vezes o cara recebe, por exemplo, uma proposta da MLS... Isso às vezes se interessa para o jogador de 26 anos só financeiramente, porque projeto de carreira, o cara que vai para a MLS, como a gente vê, por exemplo, o Federico Redondo, que estava no Argentino Juniors, é um cara que tinha um projeto de carreira, tinha uma possibilidade de ir para outros clubes, tinha alguns times interessados nele, e aí ele vai para a MLS, vai jogar no Inter Miami do Messi. Não sei qual tipo de projeção que esse cara vai ter, né? É que é outra questão, né? O clube não tem como segurar. Os clubes da Argentina, se oferecer 10 contos, o cara vende tudo. Vende todo isso mundo. Assim, se você Fluminense, ele consegue barrar algumas propostas, né? Isso. E assim, como conseguiu barrar, por exemplo, a do André. Conseguiu segurar o André por um tempo. Tá segurando até agora, né? Torcida do Liverpool odeia o Fluminense por causa disso. Exato. Tava ouvindo o podcast do Correspondentes Premier, do pessoal da ESPN, com a Nathalie Gedra, o Sim. João Castelo Branco e Renato Senise. E aí eles entrevistaram, né, o torcedor do Liverpool, falando, a gente é do Brasil, não sei o quê. Eles começaram a xingar o Fluminense. O cara falou, por que você odeia o Fluminense? Ou porque eles não venderam o André? Caramba, que da hora essa rivalidade. É aleatória, né? Podem se enfrentar na Copa do Mundo de Clubes ano que vem. É verdade, pode ter essa possibilidade nesse Mundial de Clubes. Será que o André estará de qual lado? Olha, eu acho que o André, com essa visibilidade de seleção, ele não fica além dessa temporada no Fluminense. O André é outro jogador que também
ele não tem mais 20 anos, ele tá com 23, eu acho, 23, né? É jovem ainda, mas a gente sabe que hoje os clubes europeus olham o mercado brasileiro querendo aquele moleque de 17 anos. É, às vezes o cara com 16 anos, como é o caso do Endrick, que já tinha um pré-contrato com o Real Madrid. Então, isso muda muito fácil, isso muda com muita tranquilidade. Aliás, a Marcela até nos lembra aqui, 22. Mas assim, o André é um cara que eu acho que pode sair, ainda mais com essa visibilidade de seleção, vai ter uma certa maturidade pela frente. Fluminense, que também segurou no ano passado, né, o Nino. O Nino também é outro que eu esperava ir para um clube maior da Europa, apesar de ser um pouco mais velho também. Ele vai para o Zenit da Rússia. Esperava mesmo? Você achou que não? Cara, eu sempre achei ele como um zaço. Mas se ele pega, por exemplo... Como um zaço. Ele tem uma capacidade, eu acho, por exemplo, de jogar, vai, no Newcastle da vida. Ah, sim, mas aí... West Ham da vida. Não sei se ele... Eu não acho um jogador espetacular. Mas talvez ele tivesse um pouco de possibilidade de jogar num clube. Mas por que você pega o Zenit? O Zenit hoje, com expressividade internacional... Não, ninguém na Rússia tem nenhuma expressividade. Não existe. Tá tudo não existe, fechado, né? Eles não podem participar de nada. Os caras têm o mercado fechado pra fora. O cara, pra sair... Que é isso, né? Comparado ao que ele ganhava no Fluminense, o que ele vai ganhar lá... Ah, não. Ele foi fazer o pé de meia dele, porque, diferentemente do Aras, ele não faz gol, né? Então, também... Óbvio que o zagueiro acaba, né, tendo um salário um pouco pior, né? E o Nino tem 26 anos, ele vai fazer 27 esse ano. Já é um... Fala o nome do Nino aí pra gente pro break. O Nino... É um belo nome. O Nino se chama Marcílio Florencio Mota Filho. Que nome, hein? Que pai maldoso, né? E a gente já volta. Rede Bandeirantes de Rádio. Os donos da bola. Na Rádio Bandeirantes. Oferecimento Bet7K. Se o chute é certo, o saque é garantido. Você que adora chutar resultados sobre tudo, que ama jogar online, já pensou fazer apostas à vontade quando quiser e ainda ter mais de 1000 jogos online à sua disposição? Vem para bet7k.com e aproveite tudo isso. Essa é a plataforma mais completa e segura para você se divertir. Acesse bet7k.com e dê play na sua sorte. Vem para bet7k.com, aposte na diversão e jogue com responsabilidade. Sintonize 86.3. É Rádio Bandeirantes na faixa estendida do dial, que os aparelhos mais modernos já têm. 86.3. No mundo das lutas, a evolução não para. O UFC está no streaming e a nossa casa é o UFC Fight Pass. Só que você assiste todos os eventos ao vivo e pode rever quando e onde quiser. Dana White Contender Series. Tough. O melhor do jiu-jitsu, séries e documentários, além do maior acervo histórico de artes marciais do mundo. A partir de R$24,90 por mês, assine o UFC Fight Pass e não perca. O Teatro Opus Frei Caneca apresenta Noites de Humor com Tiago Ventura às segundas-feiras. Cada um com seus problemas. Com Marcelo Médici às terças-feiras. Renato Albani às quintas e Bruna Luizzi às sextas-feiras. O espetáculo Palhaços de sexta a domingo em curta temporada. E dia 23 de março, Maurício Gasperini e convidados no show 40 anos de Eva. Mais informações em teatroopusfreicaneca.com.br. Ingressos em nuhu.com. A Bandeirantes é rádio oficial da Olimpíada de Paris 2024. Mais uma vez, vamos acompanhar de perto o maior evento esportivo do planeta. E trazer para você as informações, os bastidores, a garra pelas medalhas. Estaremos colados nos atletas brasileiros, de olho nas marcas a bater. Nos recordes. Reportagem e programas direto da França. Transmissões e flashes ao vivo do vôlei, do atletismo. Lá vem eles! É agora! Os segundos mais rápidos do planeta. Da vela, da canoagem, ginástica artística, das lutas, da natação. Uma super cobertura desde já até o encerramento em agosto. Jogos Olímpicos de Paris na Rádio Bandeirantes. Trânsito. Os donos da bola na Rádio Bandeirantes.
De hoje a domingo tem festival de música no Autódromo de Interlagos e isso congestiona o corredor norte-sul acima do habitual para o horário. A fila agora vai do viaduto Beneficência Portuguesa até o Autódromo de Interlagos, porém com um alívio entre a Praça Ministro Pedro Chaves e o shopping. Sprinter, parceria para novas possibilidades. Aproveite as condições imperdíveis de março. Acesse mercedes-bens.com.br/vans. Paz no trânsito começa por você. E a gente fica por aqui com os donos da bola da Rádio Bandeirantes. Vem agora o Esporte em Debate com Ricardo Capriotti, Alexandre Pretzel e João Paulo Capelanes. Termina aqui os donos da bola na Rádio Bandeirantes. Oferecimento Bet7K. Se o chute é certo, o saque é garantido. Rádio Bandeirantes de São Paulo. CYK 687, transmitindo em ondas médias 840 kHz. ZYM 680, VIP Rádio e Televisão Limitada, 90.9 MHz, em frequência modulada. No aplicativo Bandplay e pela internet, radiobandeirantes.com.br, ouvida em todos os lugares do mundo. Você está na Rádio Bandeirantes, no seu rádio, no aplicativo Bandplay e também no YouTube.